Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Mano, é assim, não foi há muito tempo que eu aqui publiquei aqui no YouTube uma montagem que eu fiz em relação a uma grande cantora que eu muito adorei e que continuo a adorar, que é a senhora excelentíssima Kim Carnes, que neste momento tem 77 anos. Está velhota? Eu também estou a ficar velho, né? Já estou 45, mas ok. Então é assim, eu fiz uma montagem aqui no YouTube, eu vou tentar deixar aqui em alguns o link, o card, digamos assim, para vocês verem essa montagem. Peguei no clipe dela dos anos 80 e peguei no. Eu acho que foi o último concerto em 2021, que ela fez com essa mesma música. E o que é que eu vos trago hoje? Eu vos trago-vos aqui a minha reação, digamos assim, de uma pessoa que fez o cover de Kim Carnes. Desta Bette Davis Eyes, que é o nome da letra, e é isso que vamos estar aqui a ouvir e a ver. E já sabem, aquele likezinho maravilhoso, se quer partilhar aí com os seus amigos. Pessoal, não têm saído muitos vídeos aqui no canal. Eu estou. Não tenho tido muito tempo, é verdade. Esta consola passou uma semana sem estar ligado. E depois há outras coisas também que. Mano, vocês veem pelo meu sorriso, não é? Que tem acontecido e que de facto fazem pensar um bocadinho na vida, e é assim. Há outras coisas mais importantes. Eu adoraria muito ganhar dinheiro no YouTube, mas não é possível neste momento. Mas ok, vamos lá, tretas. De qualquer maneira, estamos aqui. Vão sair, de vez em quando saem vídeos. Pá, quero ver se volta à Twitch, porque a Twitch é aquela cena sem grande stress, porque fazes uma live, não precisas ter nada de extraordinário para ver, e fazes uma live. E há jogos que eu quero continuar, e acima de tudo, Cyberpunk é um dos jogos que eu quero continuar. Ok, sem conversa, bora lá então ouvirmos esse cover desta edição, ok? Let's go. Eu não sei se o microfone está cá por trás. Para fazer agora essa parte é mais chá, é mais coisa. Inspira. Acho que ela está afinada assim. Essa é pá. É chapada. Again, free time. Já estamos entrando na parte final.
Finé! Ok, é pá, é assim, muito fixe, muito fixe. Eu gostei imenso, eu gostei imenso. Esta, por acaso, esta versão de. Isto é uma versão de karaoke que ela utilizou. Manos, muito fixe, e é assim que ficamos. E eu sou-vos sincero, este é um estilo de vídeo que eu gostei imenso de fazer, porque de facto foi uma cantora que eu adorei imenso. Epá, e eu quando vi aquele vídeo, eu. Pá, ela tem 77, eu acho que os 77 são 2023, eu acho que ela tinha 75. 75 anos quando fez aquele o clipe que nós temos aqui. Manos, é assim, estamos a ficar velhos, é verdade, estamos a ficar velhos. Espero que vocês tenham gostado desse lado, já sabes que é like, sempre maravilhoso, aperta aí com o botão. E manos, isto não é só de videojogos, mano, também aqui, opá, eu quero trazer também, porque há muitas músicas que eu gostei muito nos anos 80. Nós temos o Diogo, que é um dos subs aqui neste canal, que de facto não é dessa altura. O Diogo é pai 2000 e qualquer coisa, que ele nasceu, se ele tem 17 anos. Pronto, é só fazer as contas. E de facto, para mim, anos 80, anos 90 foram sem dúvida os melhores anos. E tenho que pensar outras músicas que eu consiga pôr a fazer essa comparação que fiz, que eu acho que ficou muito fixe e bastante engraçado. Já sabes, que vai que sempre me vejo, se quer. Porta bem. Ah, oh manos, estamos aqui de manga curta, não é? Estamos aqui com 33 graus neste quarto. Tchau, malta. Fiquem bem.